6 poemas de Emily Brontë. O velho estoico. Eu desprezo o amor e a quem me ama. Dos ricos, sei zombar. É sonho a luxúria da fama que acaba ao despertar. Esse oro, a única oração que a boca me devora. Larga este meu coração, deixa-me livre agora. Quais dias de missão cumprida estou eu a implorar? Alma livre na morte ouvir, coragem para aguentar. Solidariedade, não deves ter desesperança. Cada estrela incendeia, o silente orvalho se lance, o sol tudo clareia. Não há desesperança, embora o pranto vá jorrar, mas os áureos anos de outrora no peito hão de ficar. Todos choram como se deve, o ar qual nós dá seus ais. O pesar fica sob a neve, vêm folhas outonais que revivem. Pelo seu fado, o teu nunca é rompido, vai mesmo que desanimado, e jamais dolorido. Recordação. Frio na terra e sob tanta neve, tão longe estás na tumba desolada. De amar-te me esqueci, sequer de leve, pelas águas do tempo separada. Quando estou só, minha alma não responde, voando aos montes dessa costa ao norte. Nem fecha as asas onde o verde esconde teu nobre coração dentro da morte. Frio na terra, e 15 invernos foram aí nos pardos montes. Primavera, fiel é uma alma que as lembranças douram, após tanta mudança que sofrera. Ó doce amor, perdoa se eu te esqueço, ida que vou nesta maré do mundo. Desejos me distraem que aborreço, mas nenhum deles é que tu mais fundo. Que luz brilhou no meu azul celeste, ou nova aurora para mim raiou. O bem da vida é o bem que tu me deste, e o bem da vida em ti se consumou. Mas quando de áureos sonhos sou o regresso, e nem já desespero me vencia, eu aprendi como existir tem preço, e quanto vale viver sem alegria, e as lágrimas sequei do amor inútil, calei minha alma de por te ansiar, e dura lhe neguei esse ardor fútil, de em tumba mais que minha me deitar, e enlanguecer não ouso mais agora, nem dar-me a dor extasiada de lembrar-te, bebida a mais divina angústia outrora, em que vazio o mundo hei de encontrar-te. Onde estás agora? Ó sonho, onde estás agora? Os longos anos já passaram, depois que sobre tua fronte eu vi a luz morrer,
e devagar tornar-se em podridão. Ai de nós, ó desgraçada! Eras loura e bela e faiscante. Eu não podia imaginar que o único fruto de tua imagem seria o desespero, o raio de luar, a tempestade e as noturnais deusas do verão, a noite silenciosa na calma solene, a lua ronda o céu puro. Outrora eram a trama do teu ser, mas já não são mais do que um manto exausto de dores e de penas. Ó tu que desamparaste o meu olhar, já é sofrer bastante ter visto para sempre se extinguir a tua luz. Onde, pois, estavas tu? Onde, pois, estavas tu? Em vão te procurei. Um olhar brilhou, acreditei reconhecer, mas em torno desta fronte brincavam cachos negros. O olhar cintilava como se fosse estranho astro, a minha alma extasiada, e eu sentia meu coração, angústia de meus olhos, abandonar-se de repente à doçura de um sonho. Tremia a ideia de saber seu nome, e no entanto eu me inclinava e esperava sua voz, esta voz que eu jamais tinha ouvido, que me falava docemente dos antigos anos e parecia despertar uma imagem longínqua. Lágrimas subiam e queimavam os meus olhos. Permaneci no limiar imóvel um instante, olhei a amplidão e vi os céus, o círculo das montanhas negras. A lua em meio à sua viagem era um claro navio, vogando de alto bordo no oceano do espaço. O vento passava como murmúrio, estranhamente povoado de ecos e fantasmas. E foi então que franqueei os muros da sombria prisão, que me serve de lar e que eleva seu mistério sobre a planície vazia. Ó, vem, segue-me, dizia a canção de passagem. A lua esplende bela nos outonos do céu. É tempo de vir, há muito esgotados por um trabalho inglório. Os olhos e a cabeça pedem repouso. Vem! Este vento de verão rodopia conosco, rodopia através das auroras do dia. Mas é preciso que antes do cair da noite, partas com este divagante para bem longe. A voz que chora no adeus de tua alma será fiel companheiro enquanto a vaga subindo das colinas distantes e o débil horizonte das ribeiras moventes não tiverem elevado ainda para sempre suas barreiras. Sei que cometi uma grande injustiça para contigo e para com o céu também. Sei que devia passar a minha vida talvez a chorá-la, sem merecer jamais o perdão. Em vão correrão minhas lágrimas. O arrependimento ainda será pouco para destruir tantas mentiras, pois a dor é impotente para consumir a palavra a Deus. E, no entanto, o futuro te promete repouso. Tua alma é realmente muito pura, mas eu, que tive coração para tal falta, também acharei força para arrastar o fardo. Mais tarde, e além deste mundo de furiosas disputas que põe na sua destruição uma raiva juvenil, tua fé morta e perdida, de repente se lançará às fontes da vida, e meu remorso morrerá